Estamos bom, pessoal, vamos. Ô pessoal, ei. Vamos aí, vamos começar já, macho. Ei pessoal, temos, por favor. Pessoal, vamos falar aqui, ó. Por favor, hoje nós temos dois convidados. Pessoal, ei, bora morrer, caralho, você chegou convidado, você quer jogar um papo, caralho. Mas esses pensam já, caralho. Temos dois convidados hoje aqui, o convidado Romão, o Marcos. Convidado do Eugênio, Norberto. Nós temos mais duas pessoas que estão ingressando a partir do mês de fevereiro no Futebol das Quintas. Que é o Valmir, Valmir, depois eu vou passar o apartamento para ele, vai jogar lá, fica sempre na última do mês, comparecendo, fazendo companheirismo durante o mês. A mesma coisa, nós temos mais Salvador, Padrinho, Samara. No mês de fevereiro já faz parte do nosso grupo. Dá uma viradinha aí, Salvador. Mais um companheirismo. Vai fazer o companheirismo e participar sempre da última do mês com a gente. Durante 3 meses de experiência, depois vai mandar uma carta pessoal, aprovado, aí é definitivamente ele se integra no futebol das quintas. Bom, mas por que ele já é convidado? Ô, Bobi, você, eu vou pedir depois para saber passar o regulamento para você, para ver o horário certinho, tá? Para não ter problema. Eu te dou o mapa. Chegou atrasado. Eu vou passar o regulamento para ver o horário que tem que chegar. Não é o horário que o Silvio chega, não. É. Se tiver dúvida, nós vamos fazer uma caixinha, vou comprar um GPS. É. É por causa da tinta do cabelo. Tem que mudar a tinta do cabelo aí. Esse aí não é o Valmir, é o Valmir. Ah, é. Ah, eu assim. O de menor, toma cuidado aqui. Tá resolvido, já tem autorização judicial. Pessoal, vamos pro demônio. Vamos lá. Você não tá travando o seu. Vamos tirar uma foto aí, pessoal.